Salve, acelerados! Nessa vida, o importante é aprender a rir dos bons e dos maus momentos. Então, passou 2019, passou o concerto da Lambo, saiu caro. Afinal, quem pagou o concerto da Lambo? Ainda tem gente que pergunta isso, né, Gerson e demais membros da mesa aqui. Da mesa não, né? Do estúdio. Quem pagou foi o Acelerados, horas. É uma empresa que... Acelerados Produtora saiu desta conta... Uma empresa que tem receitas e despesas, e essa foi a maior despesa, sem dúvida, da história do 2019, exatamente R$334.337,80. E o Mococa, que fez essa lista, ao invés de procurar carros que custassem R$334.337,80, foi preguiçoso. Arredondei. Escolheu carros até R$335.000, é isso? Até R$375.000. Esse troco aí de R$70, como é que faz? Aí, se você pede um descontinho, vai R$600 e pouco aí que você tem que ganhar. Ganhou o tapete, ganhou os tapetes e o protetor de carro. Então vamos lá ao nosso décimo lugar. Roda a vinheta. Exatamente pelo preço que gastamos na Lambo, amigos, poderíamos ter comprado um Porsche 718, queima zero quilômetro no site da Porsche, que bate exatamente... Eu tinha que colocar uns R$100, mas isso aqui a gente conseguia, né? Rateado. A gente fazia uma vaquinha. R$335.000 é a versão fechada do meu Boxster James Dean, carro 2.0 de 300 cavalos. E eu vou contar uma coisa pra vocês. Final de semana passado estive no configurador da Porsche, como quem não quer nada, e é divertidíssimo ver quanto dinheiro você não tem pra gastar. Porque você transforma facilmente esse carro num carro de R$400.000, colocando alguns acessórios aí. Um dos carros de pista mais legais que existem, né? 0 a 100 em 4 segundos e 9, 275 de velocidade máxima, é um carrinho muito legal. E a versão conversível, você colocou que custa só 10 mil a mais, mas eu acho que custa 20, hein, no configurador? Não, é 345. 345? 345. Então o Mococa está correto. Poderíamos levar um Porschinho para casa com a grana da Lambo. Nono lugar, você tem que ser um pouco mais proativo e importar de forma independente um Tesla Model 3 ou Model 3 ou modelo 3, que sai por R$319.000. Mas onde... é feio, hein? Ah, você apurou na internet mesmo aí, meu caro Mococa. Exato. O carro mais barato da Tesla lá nos Estados Unidos foi o elétrico mais vendido em todo o mundo em 2019, com pouco mais de 300 mil unidades. Vendeu tudo isso no mundo? Tudo isso. Model 3, que loucura, Rogerinho. São 2 milhões e pouco de carros elétricos vendidos em todo o mundo. O Tesla Model 3... Não imaginava que estava nesse volume. O Leaf não vende mais do que o... Não, o Leaf é o terceiro na lista. É um carro de... O Leaf é o mais vendido da história. O Leaf é o mais vendido da história em alguns países, tipo Suécia, Noruega. Sim. É um carro de $40 mil nos Estados Unidos, mais ou menos, né? Traz dois motores elétricos que entregam 350 pocotós e 53 kg de torque, autonomia na casa dos 520 km. E essa é a versão performance cabeçuda, né? Deve ser, se não me engano, é a mais desequipada, né? Cabeçuda, né? Cabeçuda, né? Como é que animal. O Berlusconi falaria desse carro? Meu, olha esse Tesla, que animal, velho. Essas rodas aí de Prius. Abraço pro Edu Berlusconi aí, muito bem. Eu gostei. Desculpa, da... Tá? Edu da Full Power, o menino, que não é bobo nem nada e tem amor à vida, né? Já falou que... O Berlusconi está apreciando com moderação a imitação, então ele vai dar uma baixada. E só um adendo, isso aí depende, óbvio, do dólar. Então, essa cotação foi feita com dólar na casa dos R$4, um pouco abaixo. Agora está R$4,20, se eu não me engano, então é um pouco mais. R$4,20? Se você for fazer a sua cotação de Tesla, não xingue a gente, porque deu mais caro do eu que isso. Eu compraria só para ver Netflix no telão aí. Tem muitas críticas. Além de ser feio por fora, por dentro, não tem nenhum apoio para você colocar em um santinho, alguma coisa. Não gostei desse Tesla. Achei feio demais. Roda a vinheta para o nosso oitavo lugar. Que é nada mais nada menos que um Hummer H3 2008. Gostei, gostei. Aí eu gostei. E ainda sobra 150 mil reais. Manutenção o quê? Combustível, velho. Combustível. Dá para chegar talvez em casa. Vamos buscar esse carro lá, dividir aqui, fazer um rateio. Imagina se o próximo Acelemão fosse um Hummer, velho. Olha, tá. R$179.000. Não é um carro difícil de encontrar peças mecânicas, né? Porque ele divide plataforma com a Blazer americana, com a Trailblazer americana da época, que não tem nada a ver com a gente, né? Era o SUV médio da GM, o volante de Blazer lá. De Blazer. Motor V8, 5.3 de 304 cavalos e 44 kg de torque, era o mais cabeçudo, cabeçudo da época. A versão Flex, quem é que se importa com a versão Flex? Não, a versão Flex, a versão Flex veio em 2010, esse é só gasolina. Se a Captiva V6 fazia 3 na cidade, imagina esse carro. É isso que eu ia falar, o exemplo da Captiva, imagina esse carro. Faz uma vaga por litro. Flex, gasolina e álcool e óleo de cozinha. Azar, eu gostei. Uma baliza por litro. É uma baliza por litro. Tá, não.
sétimo lugar, se você quiser ir pro mundo dos clássicos, é o Corvette Stingray 1972. Olha. Carro belíssimo. Esse aí que o Mococa achou tem 111 mil quilometrinhos, sai por 250 mil realezas. É a terceira geração do Corvetão, produzida entre 67 e 82. É a que mais durou, né? O Corvette C3. Motor V8, 7.4 de 274 cavalos. É uma eu já é estou bonito, rindo não. Do próximo, amigo. Enfim, tá puxado, esse pra o carro mim é o mais, tá bonito. Tem que é mandar bonito, só mas... refazer o corinho no alemão ali, né? Bom, o carro está muito bonito, o preço puxado, mas em um país onde já está se pedindo 200 mil reais pro Maverick, né? O preço aí tá aqui no... Agora, esses carros aí está se pedindo muito, mas não está se vendendo muito também, né? O nosso sexto lugar, amigo, vem pela água, é isso mesmo? É. Que beleza, vem meu. Peraí que eu tô deprimido agora. De verdade. Você podia estar lá em Paraty. Carro, ó, carro a gente tá acostumado a sempre andar com carros legais, né? A gente pode pegar os carros de montador, é muito bacana e tal. Agora, saber que eu podia estar andando de lanche com o dinheiro que gastamos. Olha, volta aí, João. De coisa. Olha, é 330. Isso é triste, hein? Com 5 mil reais que sobra, você faz uma puta festa nessa lanche. Eu compraria... Nossa! Olha as minas, meu. É, eu compraria duas pra ter uma do lado da outra. Foca e a Soccer. Ah! A pair of two double bolts. É uma lanche 2013, olha, ainda é nova. Meu, que e não é uma Cimitarra Triton. Eu gosto muito disso também, de anúncios em certas plataformas. Você coloca lá, Subaru não, WRX, Hornet. Não é Evo, não é GTI. Era Kawasaki ZX, não é Hornet, não é ZX-C. Uma lancha Fokker aí, 2013, cabinada. O Bola que é um profundo conhecedor de bike. Eu coloquei no roteiro que o Bola é um profundo conhecedor de bike. 32 pés, é. 32 pés é bom para um barco ou não? É bom tamanho, 32 pés. Uma mais ou menos 10 metros. Mais ou menos 10 metros, né? Uma cabe o que? Uns 10 pessoas. Pé é um terço de metro. Ah, deve caber mais, umas 12 talvez. É uma lancha bem interessante. Tem que ver qual o motor. Será que é Yamaha? Aí já não. Quero ver se vai ter um Cessna na próxima, se o Mococa foi criativo. Olha, menções honrosas, então. São três menções honrosas pra já acabar de vez. Primeiro, dá pra comprar 9 Renault Kwid Life, que é o carro mais barato do Brasil. Esse aqui eu dispenso, não fico tão triste. Assim, sabe o que me lembra esse slide? É aquela fase do Donkey Kong, que é da abelha. Parece um carro de... Cara, mas com 9 Kwid Life, você poderia virar um grande empreendedor de Uber. Você ganharia dinheiro. Você faz uma belíssima frota e ainda dá... Somado dá 313.110, ou seja, ainda sobra aí 22 mil para IPVA e seguro e tudo. Próxima menção honrosa em homenagem ao menino. Daria para alimentar a Monte Azul Paulista inteira no Bela Valete, que é aqui do lado da produtora. A gente fez a conta. Vocês acham que a gente botou isso na cabeça? Não, é a população de Monte Azul. Justiça seja feita. Eu coloquei 17 mil. Urbana, exatamente. 17 mil o ticket médio do Bela Valete. R$19 um filé de frango milanesa. Daria para alimentar quanto todo dá? Mundo. Alguém fez a conta? Eu tinha conta e não coloquei. Mas ou seja, daria pra gente chegar em Monte Azul e falar... Hoje é o almoço pra nossa casa. Mas assim, a cidade inteira. A poção na praça. E os mil reais que sobrassem eram pro Fusquinha com alto-falante. Atenção, almoço por conta do acelerado. Ah, e já estaremos automaticamente nós dois eleitos como vereadores na próxima eleição e menino prefeito de Monte Azul Paulista. E a última menção honrosa. Um abraço pros azulenses. Deste sexto Monte Azulense. Um Cessna. Olha aí, ó. Cessna clássico. 1934, que eu não voaria nem fudendo. Cessna é o tanque de guerra dos ares, cara. Esses Cessnas aí duram pra sempre. Custa 70 mil dólares. Esse aí que na cotação de hoje aí dá 300 pontos, vai. O nosso quinto lugar, olha, a criatividade aqui não para. É um Jensen Interceptor 1973. Sem dúvida, o carro mais raro da nossa lista aí, apenas duas unidades existem no Brasil, segundo o Cid. Essa foto é maravilhosa. Essa mostra e a vontade de comprar o cada carro. Cada coisa que você vê em anúncio, né? Pô, galera, vamos fazer o basiquinho das fotos aí. Esse carro aqui tem 100 mil quilômetros rodados e sai por 320 mil realezas já com a placa preta. Foi produzido entre 66 e 76. É uma espécie de muscle car britânico. O nosso Interceptor. É, tinha um V8 Chrysler, né? Exato. Motor Hemi, né? 7.2. Um inglesão lendário. E aqui sim, a questão... Aqui é um carro que não tem mercado, né? Que é um Jensen Interceptor no Brasil. Ou você paga o que esse proprietário aí tá pedindo, ou você fica sem. Eu ainda vou na lancha. É um carro que eu já vi em outras listas que eu ia fazer, eu já tinha visto ele. Se eu não me engano, em 2016 ou 2017, esse carro estava menos de 250 mil. Não sei se é essa unidade ou é a outra, ou seja, está valorizando bem. É, se for a mesma unidade, não tá vai valorizando. Não, tem uns que estão valorizando a cabeça. Não, mas eu não sei se é o mesmo cara que comprou e está vendendo novamente. Alguns carros valorizam na cabeça do dono.
Mais alguma, mais uma menção honrosa aqui, um carro que eu gosto muito, Datsun 240Z, oh, aí é o primeiro, né, da linhagem, nobre linhagem dos Z-Cars da Nissan. Esse aqui tá com 79 mil quilometrinhos, câmbio manual, custa R$190 mil, também é um preço um pouco puxado aí pra Datsun Z. É um carro raro sim no Brasil, mas não tão raro assim, imagino que deva ter aí para mais de 10 unidades. Nosso quarto lugar é outra facada no nosso coração, saber que poderemos estar andando de M3 nesse belo Yas Marina Blue aqui. Inclusive tem volta rápida com esse carro, link na descrição. Essa unidade tem apenas 12 mil quilômetros, sai por 329 mil, o motor é o 3.06 em linha biturbão com 56 quilos de torque. Que carro maravilhoso, né? O M3, assim como o 911, é um carro que vem evoluindo ao longo dos anos aí, com muitos dados e muita dedicação das marcas, então é um carro de pista e de rua aí. É o tipo de carro que, se você tiver o dinheiro, você não precisa nem pensar, nem, né? Pensar. Numa 0, M3 você nunca erra. E 4.1 segundos, máxima limitada acho que em 250, mas deve ter os pacotes M lá que você vai até mais. Depois veja uma volta rápida aí, que é bem legal. Mais uma menção honrosa aqui, Jaguar F-Type V6 de 2016, sem dúvida um dos carros mais belos da atualidade. Essa unidade aqui com apenas 5 mil quilômetros rodados, versão S, né? Esse é o 3.0, melhor F-Type que tem, é o V6S. E visual tá malvado. Nossa, aí com essas rodas escurecidas. Seu por 329 mil, então, GC, a gente poderia pegar a grana da Lambo, você dá 50% de entrada na M3, eu dou 50% de entrada no F-Type V6, a gente pedala aí. Ah, a gente pode dar 50% de almoço pra Monte Azul também. Né? Ou 50% na lanche e 50% de M3. Uhum. Chegar todo mundo, chegar todo... Quantos estamos aqui na sala? 3, 5, 8, nego, a M3 arriada. Puxa. Pra andar de lancha. Aí é bonito, imagina, hein? Que beleza. Aí é bom. Oh, aí é nóis. Você estava falando de facada no coração e de dor. Olha, essa é uma que é uma facada que vem assim e torce. Foi cruel, Mococa. Aston Martin Vantage 2010 por R$300 mil, a sua chance de ter a Ferrari inglesa por módicos. Nossa. $70 mil aqui numa conta de padeiro, com apenas 18 mil quilômetros, V8ão 4.7, 426 cavalos, 0 a 100 em 4 segundos e meio, e mais do que isso, beleza, né? Aston Martin, nossa, pra mim é sempre um dos carros mais bonitos. Animal. Do mercado. Animal, e tem tudo sobre animal, velho. Animal, quem tem um Aston Martin, não sei exatamente qual é o modelo. O Pedro da Stradale lá, que inclusive tá virando um especialista em Aston Martin no Brasil, postou foto lá da Stradale com 3 Aston Martin, os carros lindos, o carro realmente é bonito. O nosso segundo lugar, olha, eu já tá me faltando o ar aqui, está me faltando a respiração. Quanto custa essa RS2 Avante? 250 mil realezas com 64 mil quilômetros. Se eu não me engano, eu já vi esse anúncio e é um carro que foi pintado azul. Sim, não era no garoto. Não, não é original, né? Até por isso que o preço não está tão elevado, porque quem tem essa azul no garoto hoje no Brasil ou no mundo em estado pleno original, é um carro aí de $100 mil. É, esse carro é um carro que... R$400 mil. Ele é uma anomalia, né? Porque no mercado brasileiro. Porque ele é um carro que só 1.800... Eu sou apaixonado por RS2 Avante aí, inclusive... É, nos meus números, meu caro Mococa, existem cerca de 40 vivas no Brasil 40 ainda. 40 que não foram modificadas também, né? Tem isso. Eu conheço uma, por exemplo, que tem em Santa Catarina, que está com 600 cavalos. Então, que é uma pena também, o pessoal, esses carros, enfim, né? Não, ninguém sabe o que vai, mas é uma anomalia no seguinte sentido. Foram apenas 1.800 no mundo e 60 vieram para o Brasil. Então essa taxa de raridade mundial versus abundância no Brasil, eu acho que não existe com nenhum outro carro. Sim. É, então é um carro que tem esse cult following aqui. Foi o auge e tem um mercado. Esse carro tem mercado no Brasil, né? Você sabe quanto custa. E fora tem um também. Número significativo de unidades. Tem muito americano que tá querendo levar esse carro pra lá. Quando ele fizer 30 anos, já fez, né? Não fez ainda. Vai fazer em 2025. É que nos Estados Unidos acho que é 25 anos pra você poder importar. Então é este ano. Foi o auge da chegada da Audi no Brasil, né? Quando a família Senna trouxe, a Ayrton Senna, pra você que não conhece tanto a história, trouxe a Audi ao Brasil. Um pouco antes do acidente. Depois disso, a Audi continuou nas mãos da família Senna, que fez um trabalho de marketing muito forte, e esses carros faziam parte do trabalho de imagem ali, por isso vieram tantos RS2. E o pessoal de RS2 tem um clube aqui no Brasil, né, onde eles se encontram, eles são muito, muito unidos aí, e para trocar informações. Estamos
devendo uma dessa na volta rápida. Sem né? dúvida. E mais uma coisa só pra você que é mais a série millennial aí, não sabe tanto a história. Por que, que esse carro é tão icônico, além de tudo isso que a gente tá falando? Ele é uma colaboração entre a Audi e a Porsche é e verdade. É aqui que nasce o nome RS. Essa linha RS que hoje tá espalhada aí por todo o lineup da Audi. O primeiro foi a RS2, justamente numa colaboração entre Audi e Porsche. Até ali, os Audi esportivos feitos somente pela Audi, digamos assim, era apenas S, né, gente? Tanto que o Ayrton aí... Põe na tela aí, edição. O Rubito acelerando a S4 Avante do Ayrton na época. E só um complemento até do que você falou. Esse carro foi lançado na Europa e, tipo, acho que só 3 países receberam, fora da Europa, receberam o carro. Então é Brasil, África do Sul e Hong Kong, se eu não me engano. Então é por isso que muita gente procura este carro aqui no Brasil. Que só nós recebemos junto com mais 2 países fora da Europa. Raríssimo e lindíssimo. Agora, o que pode ser o primeiro lugar melhor do que um Aston Martin e um RS2? Fica aí a indagação. Roda vinheta. O primeiro lugar é dele, o ápice da engenharia automotiva, o Porsche 911, que você consegue entrar nesse valor num carro da geração 997, produzida entre 2004 e 2012. Essa unidade, especificamente, é um 2009, com apenas 40 mil quilômetros rodados, seu por R$ 325 mil, é uma versão Carreira S, Carreira 4S, aliás, Nossa. Desculpa, com motor 3.8, 6 cilindros boxer de 385 cavalos, 0 a 100 em 4.5 segundos. Eu vejo muita gente perguntando no Instagram o que é um motor boxer. Motor V, se você for fazendo o V até os 180 graus, que eu não tenho flexibilidade aqui para mostrar, os cilindros ficam opostos, né? Isso é o motor boxer que o seu humilde Fusquinha é assim, tem. Ó. Kombi e Fusquinha popularizaram o boxer no Brasil. Porque boxer Subaru, que é diferente como de... Como se fosse dois soquinhos. Boxer SP2. É diferente de motor plano, porque o boxer é os cilindros ficam assim e o plano eles ficam assim. E é boxer porque ele fica como um boxeador, é isso? Exato. Cilindros assim, ó, agora eu consegui uma boa... Parece a Chiquinha, show. Uma boa... Olha, você disse seu por R$ 325 mil, e para encerrar essa lista com muito choro e muita tristeza, eu digo, esse pronome possessivo, não tivesse acontecido tudo o que aconteceu, seria diferente. Porque esse é nosso. Nosso, por R$ 325 mil. Como Miguel Falabella, me despeço dessa celelista. Muito obrigado. Fazendo mais uma homenagem a um grande nome da TV aberta. Gugu Liberato, saudoso Gugu Liberato, e diria o que, menino? Muito triste, realmente, você... Muito triste. Meu Deus. Tão castal como posso desse.